Opa, doutor, tudo bem? Um minutinho, querida. Meu Deus, o que tá acontecendo aí? Tô só terminando o servicinho. Nossa, mas aqui é uma clínica de quiropraxia? Não, não, não. Ah, então eu tô no lugar errado? Aqui é a clínica de quiropraxia. Ah, entendi. Qual que é o seu nome? Rapazes. Isso, igual ensaiamos. N-E-L-O, Danilo, Danilo. Que é isso, Danilo? Só mais uma vez. Isso, sorriu. Isso, excelente. Eu sou Danilo, quando cê me vê, perde a postura. Dizem que eu arrumo, eu não ajeito. Eu sou um artista, eu desenho coluna. Então você é desenhista? Não! Eu sou visionário, louco com capacidade de um quiropraxista. Entendi, você pode me ajudar? Sim! Tô deitando nessa maca que hoje vai começar. Pescoço, coluna e um osso defuma. Danilo, arruma. Mestre, posso dar o golpe final? Não, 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 deixem ela viva. Ah, obrigado, Daniel. Daniel? Rapazes? N-I-L-O.